Olá, mais Saborearte com vocês, e Saborearte sempre especial. É especial porque nós estamos comemorando o mês de outubro, mês das crianças, e hoje é a série de três programas, é o último programa das crianças que gravaram lindamente lá, fizeram o Prisma Chefe, e foi sensacional. Eu fiz questão de trazer aqui para mostrar como as crianças estão envolvidas na cozinha, estão envolvidas em fazer e coisas lindas e maravilhosas e gostosas, super saborosas. E hoje eu vou trazer para vocês, na hora que essa menina entrar aqui, vocês vão ver com quem que ela parece. Vem aqui. A Claudinha, Ana e o Vinícius. Oi, Claudinha. Que não é Claudinha, Ana, né? O Vinícius, tudo bom, Vinícius? Uhum. Fica aqui desse ladinho, ó, Vinícius. Queria que você apresentasse, ó. Gente, quem que essa menina parece? Fala pra mim, quem? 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 Vem mais um pouquinho pra cá. Quem que essa menina parece? Quem que vocês acham que é? Até o cabelo, até a Prisilinha. Quem que é? É a chefe Cláudia Colli. É, sabe quem é a chefe Cláudia, que tem restaurante, que vai estar abrindo outro restaurante, isso, né? Isso. Quando vai abrir outro restaurante? Vai abrir mais pro final do ano, a gente ainda não tem data certa. Ah, então mais pro final do ano? Isso. E você trabalha no restaurante? Às vezes eu ajudo. É? Mas na cozinha ou conta não, o dinheiro? Eu ajudo pesando o prato. Ah, e você gosta? Gosto. Ah, a Cláudia, em especial, quero mandar um beijo muito grande para Cláudia, uma pessoa batalhadora, trabalhadeira. Eles estão aí no ramo de padarias. Agora parece que dividiu, né? O teu avô e o Júnior ficou na padaria. Isso. E vocês ficaram com os restaurantes. Isso. Né? Então, eles têm dois restaurantes, um aqui é na rua Irapuru e o outro? Na rua Marabu. E eles vão mudar em breve na rua Eurilemos, isso? Isso. É um restaurante grande ali, né? Então, merchan, vou querer uma comida de graça agora. Vou lá almoçar, eu e o Luciano. Né, Luciano? Ô, Cláudio, nós queremos papar de graça, ó, fizemos merchan. E fora isso, a Cláudia também atende eventos, é uma pessoa pura, uma pessoa de uma alma boa, é uma pessoa maravilhosa que eu admiro muito. E aqui do meu lado, quem fala em penar, que já vai lembrar dessa pessoa que tá há 30 anos lá, né, Vinícius? Tá quase aposentando? Quase. É? Então fala lá, quem que é a sua mãe? Minha mãe é a Silvia Fonsati. É. E ela trabalha no PENAC 30 anos, né? Ela é secretária do Milton? É. Ela é secretária do Milton da Ruth, a Ruth que começou o programa aqui conosco, e há 30 anos está lá nessa função. E seu pai é advogado, né? É. Vamos fazer propaganda do teu pai também, né? Onde que ele atende? Ele é junto com o Beto Fonsati? É, junto com o Beto Fonsati e um primo deles. É em frente à prefeitura ainda, né? É. Viu? Ó, quem precisar, teu pai é o quê? Você sabe? Criminalista? O que que é? É. Trabalhista? Acho que é trabalhista. Trabalhista? Então quem precisar, vai atrás, né? Como que fala o nome inteiro do seu pai? É Cláudio José Fonsati. Então, é bem ali em frente à prefeitura, né? Então, fizemos já o merchan de todo mundo. Quem quiser advogado, vai lá no pai dele. Quem quiser papá, vai lá na Cláudia, né? Então, eu queria que vocês contassem um pouco que releitura que é, que qual que é, esse prato, todos os pratos lá, eles foram releitura de cinema. E esse de vocês especial, o que que é? Esse, o nosso prato foi inspirado no filme A Dama e Vagabundo. E tinha essa comidinha lá? É, porque tinha macarrão, espaguete, ao molho vermelho daí. Vocês sofisticaram. Isso. E a sobremesa, então aqui ó, o filé, que vai nesse filé é um tempero bem simples, né? Isso. Vou aqui ressaltar um negócio. No dia lá do que eles gravaram, eles ficaram em terceiro lugar, mas eu acho que nem devia ter lugar lá, porque todas cozinharam super bem. E ela tinha uma água lá com tempero, daí eu não deixei ela pôr, porque eu fiquei com medo. Aí depois eu perguntei pra sua mãe. Eu falei, Cláudia, por que você põe aquela água lá, né? Se ela tá... Ela falou, ai, Vera, a gente tem feito assim e tem dado certo, acha que a carne fica melhor, que fica o tempero fica por igual. Então, nós vamos testar hoje, é a água, põe o tempero e passa a carne na água. Isso. E ela disse que não espirra, né? É. Lá não espirra a tua carne. Ela não espirra.
Aí depois aqui nós vamos a nata, né? Que vai fazer o creme, que vai acompanhar o filé. E ali o macarrão? Floriane. E uma delícia esse macarrão, viu, gente? Esse macarrão é tipo caseiro, bem gostoso. E com esse prato ficou delicioso. Ó, deixa antes do Vinícius falar, eu vou pôr o macarrão cozinhar, que a água ali tá quase secando já, faz um tempão que tá fervendo. É, crianças, quando forem cozinhar, peça ajuda dos adultos. E 8 minutos. Isso. É interessante quando vocês forem fazer alguma massa... Chega pra cá, Aninha. Vocês olhem aqui sempre, né? Aqui, ó, nas instruções. Que aí onde fala quantos minutos, né? Isso. Já marcou? Já. Então, 8 minutos, que daí dá o ponto certinho. Porque às vezes você fala, ai, não gostei daquele macarrão porque aquele macarrão fica muito mole. Ai, não gostei daquele macarrão porque fica muito duro. Por quê? Porque não coloca os minutos certos, tá? Então, coloca 8 minutos e a gente escorre. Vai fazer. E o Vinícius, o que, que é esse doce aqui? Queria agradecer a Cláudia que mandou, ó, o pandeló já cortado, depois vai ter a receita. E ela tá fazendo as sobremesas tudo isso, no restaurante, né, isso. Agora, né? Então, um beijão, Cláudia, muito obrigada. Aqui é um brigadeiro, né? Isso. E coco, e aqui tem o que, Vinícius? Aqui é uma mistura de leite de coco, leite condensado e leite. Pra molhar o bolo. Isso. Aqui tem até uma florzinha de coco que ela mandou. Isso aqui foi ela que mandou tudo, tá? Então, nós vamos chamar os patrocinadores e já voltamos com o macarrão e a sobremesa. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora para ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM.
Voltamos para quem ligou a televisão agora, Sabor e Arte muito especial. Queria mandar um beijo para a Mirella. E quem que é a professora de vocês que orientou? É. Larissa. Larissa, um beijo para Larissa. E quem mais? E o Miller. Alessandro Miller. É. Um abraço para o Alessandro. É um que estava lá no dia de camiseta amarela, esse não? Não. Ele não estava? Não. Ah, então tá. Então eu vi, tinha um lá, quem que é aquele? Que é o Jabá? Que tava lá? Que é. É o Jabá. É o Jabá. É o Jabá. Bom, Jabá, abraço para você também. E eu queria mandar um beijo muito especial para Mirella, que eu amo você, Mirella, tá? Você é muito especial, está no meu coração, tá? Ela tem me dado essa oportunidade de estar 4 anos no Prisma Chef. Esse ano até atrasou porque eu fui viajar, ela me esperou para fazer. E um abraço a toda a equipe, que ninguém faz nada sozinho, toda a equipe do Prisma, um abraço bem forte, tá bom? Beijo. Agora vamos fazer? Vamos trabalhar? Então, a Claudinha, a Ana, vai temperar o filé. Isso. E o Vinícius vai começar a montar. Então, deixa eu ficar desse lado aqui para você temperar. Vamos temperar com a água? Aham. Você quer uma... A gente põe, depois vê se tá... Ó, ali põe a água, né? É. E o Vinícius tá aqui ali. Aqui já tá na medida certa? Não, acho que é muito. Pode pôr uns três desse, pode pôr. Pode pôr? Pode. Assim, né? Pode, mais um, mais um. Que agora vai mexer, né? Sim. Isso, agora mexe. Lá, pronto. Depois, se precisar, a gente corrige. Ah. Ó, então, Vinícius, já começou, você colocou o fundinho do pandeló, né, Vinícius? Uhum. Corta redondinho. A receita do pandeló, depois, a Cláudia vai, já deu, né? Isso. Quem quiser fazer em casa o pandeló... Pode fazer. Então, ó, o Vinícius já colocou lá, agora tá molhando, tá fazendo uma caminha. E agora, ó, vai temperar o... Ai, que medo. E deixa na água. É. Será que é pequeno aí? Eu acho que é pequeno. Ah, isso vai passar tudo, né? É. Peraí que eu vou pegar uma aqui. Tá. Deixa meio molhado. Viu? Bem molhado. Ó. Mexer o macarrão. Daqui um minuto, daí já tá pronto. Um minuto? Aham. Ó, deixa na água. Gente, isso é experiência que eu não conhecia, tá? Então, eu lá no dia, eu falei pra ela, ai, não põe não. Mas depois eu perguntei pra mãe dela. Então, ó, Cláudia, eu vou testar aqui, tá? Depois... pode lavar a mão lá, Vinícius, pode não tem problema. Depois dando certo, eu vou pegar essa dica aí pra mim. Ó, o macarrão 8 minutos. Isso, já deu 8. Isso. Deixa eu desligar. Eu vou escorrer, tá? Espera só um pouquinho, deixa eu escorrer o macarrão primeiro. Gente, quando vocês forem, as crianças que forem cozinhar, lembrando que sempre tem que ter auxílio dos pais, tá? Pra não se queimar, não fazer nada. Pra não se queimar. E o Vinícius tá aí fazendo. Deixa eu pôr aqui na sua outra pia. Gente, é uma sobremesa super... sobremesa e o filé é super rápido, né? É. E fácil. E fácil. Então, vamos tentar? Vamos colocar o azeite? Isso. Precisa passar ele no papel ou não? Não. Assim mesmo? É. E não espirra? Assim. Ah, Jesus. Não. Você quer que eu coloco? Pode pôr. Ó, Cláudia. Dá uma espirrada. Agora espirrou. Ó, essa panela tá bem quente, pode pôr 2, tá? Tá. Normalmente, quando a gente vai fazer isso, eu vou ligar aqui agora. Quando a gente vai fazer isso, a gente faz só com 2, mas essa panela pode pôr mais que dá certo. Música.
Aí, gente, num passo de mágica, blim, blim. E funciona, hein, Cláudia? A água. Gostei. Ó, aí, se quiser pôr uma pimentinha, né? Tá. Aí. Agora vamos pôr aqui, né? Aham. Ó, sempre com a ajuda da mãe. E no caso, a mãe não sou eu, mas eu que tô aqui, né? É. Aí tem que... O Vinícius falou que tem que deixar esse pretinho. Isso. Que é o pretinho que dá o gosto. Ah, tá. Aí. Olha, gente, que lindo ficou o filé. E o Vinícius tá ali, ó, na montagem. Quase acabando. Já acabou, só fica mexendo pra não endurecer. É. Aí esse molho a gente vai pôr no macarrão. Nós vamos chamar os patrocinadores e vamos dar uma organizada aqui e já voltamos. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. A minha casa... A minha casa. A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Uma nova onda no ar em Arapongas.
Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos. Olha, já tá pronto aí, Vinícius? Já. Tá, você aprovou o sal. Então, agora lá no Prisma vocês montaram o prato, então agora vocês vão montar, tá? Agora o filé. Vamos pôr dois? Uhum. Pode colocar. Esse caldinho aí é uma delícia. E agora vamos pegar a concha para pôr o molho, né? Isso. É, no caso aqui a gente tá colocando só em cima do macarrão. Do macarrão, né? Isso. Mas em casa, se vocês forem fazer, aqui a gente tá fazendo prato de chefe. Em casa, se vocês forem fazer, vocês podem tá colocando em cima do macarrão e servir com filé assim, né? Isso. Então enquanto a gente ajeita aqui, limpa os pratos, dá uma decorada. Aí, gente, gostaram? Que delícia, né? Tá bom? Será? Ei, será que tá gostoso? Acho que tá. Mas nós vamos comer, né? Olha, nós provamos. Esse foi o primeiro prato que foi servido no dia lá Prisma Chef. No Prisma Chef. E vou confessar para vocês que eu amei. Aliás, não tinha prato nenhum ruim. Todos são excelentes. Esse doce, então, aqui, eu fiquei comendo o tempo inteiro. Então, nós fizemos aqui, ó, em algumas versões. Daí, esse aqui ela colocou menos, esse mais. Daí, você pode fazer como vocês queiram na casa de vocês. Se quiser fazer também numa travessa, fica legal. E a Claudinha mandou aqui. Ó, olha que lindo pandeló, gente. Olha. Pensa. Só que é que ela cortou no meio, né? Isso. Daí corta no meio, você vê, rende um monte, né? Uhum. E depois, mesmo fazendo aquele redondinho, o que sobra também dá pra aproveitar, né? Não precisa jogar fora. E olha a massa. Então, essa aqui é a receita com 9 ovos, né? Isso. É. Mas a receita vai estar passando certinho pra vocês. Rende daí 15 porções, essa receita. Essa receita dá 15 taças dessa. Então, uma sobremesa bacana, que tá chegando já ao final do ano. Eu acho que deve congelar bem isso aqui, né? Tá fazendo uma travessa. Perfeito. Eu queria agradecer vocês. É dizer que foi uma experiência maravilhosa. Que vocês, ó, nota 1000. É, eu tô impressionada com a desenvoltura das crianças na frente da câmera. Brincam, alegres, espontâneas. É, dizer que essa série de três, nós gravamos 3 programas num dia só. É, foi uma pauleira aqui, ó. Agora são que horas? 9h38. Eu estou aqui desde as 4 horas da tarde. Então, eu quis gravar tudo de uma vez só, porque daí já encerra a sessão de crianças. Então, esse mês de outubro, que é o mês das crianças, o mês de Nossa Senhora Aparecida, é dizer que estou muito feliz de estar aqui. Luciano vai mostrar a cozinha nova, que está linda, cheio de novidades aí para vocês, tá bom?
Beijo, crianças. Quer mandar um beijo pro pai e pra mãe? Você é filho único, né? Não. Você não é? Você tem mais irmão? Maior ou menor? Maior. Ah, então você não é filho. Oh, mas que pena, né? Ah, o teu irmão estuda fora, tua mãe contou. É verdade. Então, ó, dois irmãos e você são três? Eu tenho, tem mais dois. É, o teu irmão também estuda em Maringá, já, né? Faz faculdade. Faz. E tem uma irmãzinha, né? Tenho. Quantos anos ela tem? Ela tem 7. Então, como que ela chama? Amanda. Amanda e o outro? Henrique. Henrique e a Ana. E o seu? É Guilherme. Guilherme. Então, mandar um beijo para as mães, essas mães valorosas, essas mães especiais. É, dizer que, Cláudia, muito obrigada pela ajuda que você me deu. Um beijão. Silvia, quanto tempo que eu não via você? Eu via a Silvia no Prisma Chef, minha amigona de quantos anos, tá? Semana linda para vocês. Precisar de comer, vai na Massa Pura. E se precisar de advogado... Nós fizemos merchan aqui, ó. Beijo, viu? Semana linda. Tchau, Vinícius. Tchau. Obrigada, viu? Tchau. Tchau. Muito obrigada. Vamos papar agora, ó. Luciano, obrigada. Tchau. Tchau. Barboso, Lília, um beijo. Tchau. Thank you.
Eu queria dizer que esses programas também são especiais do Dia das Crianças. Eu queria dizer, não gostei. Olá. E o Vinícius vai fazer aqui o doce. Ah, não, vamos acabar aqui. Aí depois aqui nós vamos a nata, né? Acho que vai ter que pôr mais água ali. Deixa você coisar um pouquinho que eu já mexo. Então, isso mesmo, nota mil pra vocês. Acho que já tá bom, quer desligar? Pode desligar. No prisma vocês montaram o prato, então agora vocês vão montar, tá? Acho que daí você vai precisar de uma concha daí. Ah, eu pego. Tá. E agora vamos pegar a concha pra pôr o molho, né? Isso. Concha, cadê você? Aqui.